Universidade de Marília recebeu o Hip Hop Interior, com palestras sobre a cultura e o show da Preta Rara. Esse projeto é um projeto de formação e ele vem para resgatar a cultura hip hop no momento que a gente está vivendo, onde novas tendências culturais vêm tomando conta. Então, a intenção é a gente reorganizar, formar, discutir, refletir a importância e o papel social e cultural que o hip hop contribuiu para o Brasil. Bom, estou feliz pelo convite, né, de vir aqui através do movimento hip hop que me convidou. Eu sou historiadora, né, e através do movimento hip hop que eu resolvi estudar história, sou professora de história. E aí a minha questão é falar um pouco da cultura hip hop, falar um pouco da cultura brasileira através das rimas, sabe? Mostrar para as pessoas que um povo sem história é um povo esquecido, né? Thaís Pompe para o Drops Unimar.